Apple Ready. Isto é que começou a contar o tempo decrescente. Esse som fica, é automático. Let's go, vamos lá. Eu não estou a gostar de uma coisa da imagem que está. Quem estiver na minha strip por acaso não vê, porque é onde a minha câmera está, mas está aquele gajo de armadura tanque como tudo. In Venice, you proved that whatever these hellstorms are, they can be shot. E queres ver, outra coincidência, não é o Sniper Elite 4 também não estás na Itália, ou o quê? Pois, estás a ver, Zombie Army 4, Itália. Sim, mas isto é um spin-off, é normal que aconteça isto desta forma. Mas não, tá, é tipo a coincidência, estás a ver? Sim. Eu não joguei o 4, portanto não posso dizer, mas tenho quase certeza que se eu tivesse jogado o 4 ia ver muita parte dos mapas de um e do outro aqui. É normal. Vimos no anterior. Ah. É pá, nada contra, os jogos são completamente diferentes. E se puderam aproveitar os recursos, vão para eles. Eu não sei porque é como. É que isto é tão estúpido ter o meu gajo a fazer sinais de luz com a Jack on Lantern. Eu sou o sinal de luz, eu não preciso de fazer sinais de luz. Eu sei que no teu vídeo aparece o teu gajo. Mas no meu, como aparece o meu com a Jack on Lantern, não tem nexo nenhum porque eu sou o Beacon of Light. Ele disse que tinham que ir imediatamente para se preparar para o Hellstorm. Vai, está aqui vida. Não é nosso fault. Olha, queres uma granada destas? Eu vou já ir ver, peraí. Ok, conversa da treta. Alright, sim senhora. Deixa eu dar uma granada para ti, só apanhei uma. Sim, eu apanhei ali uma. Uma de cada. Porque essa aí é divina, não sei se cura, só uma coisa assim do género. Se nos cura a nós e dá mais dano aos zombies. Aham. Uh-huh. Não faço ideia. Bem. Eu aqui não tenho nada, nenhum upgrade, já os gastei todos, ok. Na shotgun já tinha visto o que é que era para fazer. Ora bem, deixa-me lá pensar. Eu estou nível 11. Como é que a gente chega a nível 3? Como assim? Ah, peraí. Como assim nível 3? Espera aí, que eu estou aqui a ler uma coisa mal, espera aí. Tipo a shotgun, depois de aplicares no nível 1 um upgrade, depois tens o nível 2 e depois tens duas de nível 3. Isso diz, entre parênteses, o nível que tens que dar. Na shotgun diz que é nível 20, não é que eu estou a usar, pelo menos. As long as I can. Mas aqui na shotgun. Vamos usar com shotgun. Vou dar. Trench gun, está aqui, ok. Upgrades. Imagina, eu ainda não coloquei nada. O segundo nível não diz que nível é que eu preciso. Tens que ter o anterior posto, o ponto anterior. É. Estou obrigado a aplicar. Sim, tens sempre ter o ponto anterior para ter o próximo. Eu estou a usar a M30. Dá um bocado mais de dano. Waiting for the signal. É mais fraco. Ok, mas não. Mas pronto, ok. É só para eu perceber. Magazine damage. Certified barrel. Valves will charge over time. Ok. Vou só experimentar aqui só para perceber isso. Ok, pronto, esquece. Deixa estar assim. É só para teres o nível 2, tens de ter o nível de um posto, basicamente. Não. Sim. E eu já passei depois, esse nível há muito tempo, por isso está direito. Está só com o cadeado fechado, porque tu já tens o nível, falta até o ponto anterior. É, tens razão. Já deu para perceber. O que é que nós temos aqui? Um de cada. Ok.
Temos um de cada. Porquê é que todos os snappers elites mandam-nos para uma espécie de pântano? Não posso saber. É, não é? E bunkers, ó. Ué, do meu lado. Paras quieto com a cabeça, zombie. Obrigado. Ok. Não tinha nada o bunker? Nope. Coisa rara. Estás esquecendo de ver uma coisa. Nos porcos. Estás esquecendo de ver uma coisa nos porcos. Queria ver o que é que eu precisava de fazer agora para envolver o Dancing das Heavy Weapons. Para nível 3. Bruno, the road's blocked. Got another way to get to the base? Schweiger's plan was to head in through a side path in the forest. There should be a trail for you to follow. Sim, onde está a ir é tudo menos onde está. Found a weapon attachment. Olha, eu vi aqui uma cena a fechar-se. Este é o sapão. Pois. Está ali. Faz-te o tom. Vê se um gajo se afastar-se de estar. Não. Vamos a ver a porcaria da mão. Magazine não. Matei o gajo. Era um zombie normal. Mas matei. E a porta está aberta? Não. Não sei se está para interagir agora com aquele pão. Vai lá ver. Não, ela continua a abrir mesmo se o zombie está lá. Interessante. Só que agora já não fecha. E não dá para mandar-te lá para baixo. Não tem nada para interagir. Suicide. Mas é entretido. Tenho granadas de bait, tenho duas. Granadas de bait. Então? Não estou a dizer a mentira. Vamos ver aqui atrás da casa a ver se há alguma coisa. Nada. Uns trestes. Mas eu tinha que estava a ouvir um som esquisito daqui da casa, que era a parte engraçada. Digo-te, olha, com tanto veículo aqui, eu não me admirava nada.
que a porcaria da mão estivesse a conduzir um. Ah, já. Com tudo que vinha aí sem cabeça. Vi. É verdade. Sítio do caralho, meu. Not good sign. Mesmo. Na série. Munições. Bem, consegui fazer-me pela primeira vez neste jogo. Tirar-se logo o capacete aos ombros. E não me lembro de tu tentares fazer a proeza lá ou com o outro. É assim, foi o gajo errado. E ao gajo certo eu consegui. Tinha aqui só os documentos, aparentemente. Por que está aqui uma boneca pendurada? Isso é o Hitler? Claro, o Hitler parecia! Olha, morcegos! Zombies, but no sign of Schweiger. You heard from him at all? I'm afraid not. Since they reached the base, there's a radio silence. Perhaps once you're closer, you'll be able to pick up their signal. Kill confirmed. Ganhar sozinho até podia ter gostado, como um gajo ficou cercado. Mas como éramos dois, deu para dividir bem. Yeah.
Oh! Turret gunner down. O meu tiro acertou na porcaria da arma. Com licença, deixa eu lá. Encosta-te a um canto. Hã? Encosta-te a um canto. Ué! Se eu tivesse friendly fire, estava-te sempre a acertar que tu metes-te no meio da praça, meu. Epá! Tapas minha visão toda, meu. Sou gordo, senhor. Não vês a cabeça que tenho. Tu encostas-te ao lado esquerdo ou ao lado direito? Nunca fiques não, no meio. Não, encostei-me ao lado esquerdo da árvore. Estavas no meio, meu. Encostei uma árvore. Estava cansado e encostei uma árvore para descansar. Mas a árvore estava no meio. Então, olha, paciência. Queres que eu me encoste a rua? Não gasta a usar shotgun, não se pode encostar em lado nenhum. Não, Schweiger. Não pensa. What the fuck? Then you must follow. Schweiger and his team will be facing heavy resistance. The sooner you get there, the sooner you can give them some backup. Ui, tantos! Ah, fiquei sem isso aí. Claro, é para o último gajo fica sem isso, né? Não tenho estado a usar, portanto. Landmine here. Eu vou levar uma landmine. Está num som de cozinhar. Ah. Pô, estou indo com o mapa que ele dá um bocado, ele derrete, a cabeça derrete, passado um bocadinho. Não sabia. É aquele estofo que eu há bocado acendi, que disse que estava a cozinhar no andar. Bem. Era assim uma cabeça que tinha, só que a cabeça depois virou sangue. Macabro. Só matei um zombi. Os gajos agora conduzem carros e o caralho. Get past that half truck. We're gonna get in there and find spot. É que a fraqueza cai do lateral, pelo que parece. É. Yeah. Com o Vulcão não. Não, porque ela anda aí. Por isso é que tens a estrela em movimento. Aí, ah. Não reparei que ela estava em movimento. Ok. Tenho, o poder da sniper, vou experimentar usar nele. Assim que tiver um sítio melhorzinho para disparar. Thank you.
Ai, eu fui aqui, querido. O gajo escondeu-se mesmo quando eu ia para disparar. Eu não percebo, mas achas que as nossas balas dão para ele? Dão. Como é que ele aguenta o gajo? Não havia de dar. Quem é que vem aí? Estão muito para ali, tanto baixo. Consegui matar a fone, o Gunner estava lá escondido, fogo. Nem vi mais outra, como já são três então. Caixinha por aqui. Grenade here. Someone in shrine. Someone in shrine. Is a special rift enemies that spawn through this rift may be carrying useful supplies. Queres fazer? Yeah. Não. Olha. Temos que entrar dentro do rift. Não, agora é só puxar. Mas pai de recurso, se eu quiser, vocês estavam a falar. Olha-me. Ah, tinha um medkit. Pode ser que é importante. Yeah. Temos ali um túnel. Não sei para ir para lá. É, vamos ter que ir para lá. Este túnel aqui, a missão é para o outro lado. É sim. You can't go further. Nem sequer dentro do carruagem eu consigo entrar, sério. Está bloqueado. Bem, está doido numa caixinha do upgrade e numa mão. Isto é as duas coisas que nos faltam. A mão, isso aqui é um pouco mais complicado, porque pronto, é a mão. Mas agora a caixinha do upgrade dá sempre jeito. Esta casa já a vi toda, já? Aqui não. Supply crate there. E aqui que é isso?
Gun turret here. Oh, está aqui umas coisas aqui, deixa eu ver. Olha, está aqui. Aí? Ah. À esquerda para onde entras? À direita, peço desculpa. À esquerda. Ora, bora. Era à minha esquerda para onde estava, era mais. Teller mine. Bem, a mão deve estar no meio destes tanques, não é? Got a grenade! Seria a coisa mais óbvia. Ela tem que estar a mexer, isso aí é certo. É assim, não te esqueças que encontrei uma debaixo de um balde, não é? Mas o balde estava-se a mexer. Pouco, muito ligeiramente. Mexeu-se tão pouco, foi tal coisa que eu disse. Eu até pensei que tinhas sido tu a tocar nele quando passaste. Uhum. Ainda há um zumbi por aqui. Ai, ganhei um sticker. Ah, está aqui uma caixa com uma coisa. O que isto tem? Artillery flare? E se eu não quiser mudar isso? Fez uma musiquinha toda pipi, agora que eu apanhei isto. Fez também a musiquinha. Não. Por acaso não. Não sei, se a mão estiver aqui não faço a mínima. Dá o beijo, portanto. O que é tal cena? Eu ainda não consegui perceber uma lógica de onde a mão pode aparecer. Olha, está aqui outra flare. Gun turret, right here. Tens inimigos ou quê? Não, eu ouvi. Estão aqui. Nossa, nasceram uns quantos lá para o meio. Reloading. Olha, apanha tu isso. Como eu tenho a flare gun, apanha tu isso. Bem, posso falar com isto? Muito provavelmente vamos tentar aqui defender. Yeah, também acho que sim. Last door caput. Not opening. It seems you need to refuel the opening mechanism. Is there anything you could siphon hydraulic fluid from? Could be some hydraulic fluid left in some of these old wrecks. Em direção aos zombies. Estás a fazer refull, não é? Yeah. Olha, olha, olha! Cuidado, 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 cuidado! Eu estou a acertar, mas o beijo é duro, meu. Hey, dude.
Mas o gajo ainda está vivo. If you don't understand what I'm saying, it's normal because my streams are mainly in Portuguese. Yep. Yep. It's true. But we can speak in English, that's okay. Okay, okay. Olha, Preacher. Temos que encher também, ok. Yeah. I'm going to take to the to this one. Vou ter aqui para este lado. Grande trabalho em equipa. Commander is frenzying the horde. Some. Commander is controlling the horde. Let's go to the last one. Ammo depleted. You again. Oh shit. I don't have ammo. I need to refill ammo. O gajo não está a dizer nada, portanto, se quiseres falar em português. Ah, é, pois é. Eu não sou evidente se estão ali ou não. Claro. Quando tiverem a falar comigo, um gajo pode falar a língua deles. Yeah, só se eu souber, senão a língua isso esquecida. Isso é verdade, concordo contigo. Eu vou buscar isso, e ir buscar primeiro, mas não posso. Bem, ainda não é o fim. Portanto, ainda podemos encontrar a monjinha. Oh. Preciso de balas. Ei! Ah, os nossos amigos! Deixa estes gajos, meu. Sabe o que é a parte má? É que eu deixei a Blitzer do lado de fora. Tem aí balas? Diz-me que tem balas. Tem atrás de ti. Essa senhora, fogo, ainda bem.
Deixa eu ver se este air sac funciona dentro de terra. Okay. Mais, acho que direita. Acho que... Ok, esse aqui já é para ser fundo. Dar uma vestidura bem aqui esta zona, pode ser que tenha cá a mãozita. Como estamos vendo no fim. Para que é que queríamos lança-chamas? Para queimar aqueles gajos por dentro. Os cozer. Se usando o cozido. Quanto a gajos de armadura é bom. Nada, tudo isso. Essas mãos, isso vai ser depois. Bruno, have found bodies. Um tutorial. Schweiger's team. Not good. Nossa, é aí. Is he among them? Corpos todos. His team. He's not one of the bodies. I keep looking. Okay? Ouro. Safe rooms right here. Right here, right now. Uma foto de Jake na mira. Ou seja, agora já ali. Ai, esqueci-me disso, do challenge. E era só uma tática de quando tinha a bagzinha comigo. Qual era o challenge? Era ter um outro 30 gajos enquanto tínhamos a bag alcohol. Portanto, era fácil. Só que ele levará a bomba. Well, at least we know he made it this far. You mustn't be too far behind him now. Onwards, subito. Deixa o vento sendo heavy. Então, o heavy, a próxima coisa que eu tenho que fazer é matar gajos com a heavy. Ok, tenho que matar 300 gajos para desbloquear o último nível. Que faz com que tenha ainda mais munições. Só a nível 15 é que um gajo consegue pôr o terceiro upgrade. Portanto... Olha o Webleia. Só agora é que há visto. Eu ganhei uma skin para ela e tudo. Ganhei a época de uma skin que é Yellow. Deve ser essa, se calhar. Ganhaste umas quantas pistolas, se não me engano. Holding out. Basta que tu tens uma flare gun. Tens uma flare gun? Já, nas pistolas. A última arma de todas.
Bem, não te esqueças de curar e de apanhar a vida. É. Bem. Senhora, sim senhora. I'm a fool. Got a landmine. Tá bom. Chega. Oi. Vamos fazer 10 stomp kills on creepers. Yeah. Ele é nosso amigo. Vamos já conhecer os creepers. Aí está, creepers. Mesmo feio. Creepers, Schweiger warned me about these. Be careful, where there is one, more will surely follow. It's like the power in this place is out. Bruno, any ideas? Okay, temos que fazer stomp. Of the hellstorm may have shorted the electrical circuit. I suggest you find the breakers and attempt to reset them. Is tripwire. Já tenho 5. Tenho 10. Eu tenho 0. 6. Aqui outro. Mais 3 e tenho feito. Ok. Aparecem do nada. Bem, são creepers. Another one of Schweiger's people. Here is where Schweiger went. But first we must get power back on. Weapon attachment here. Eu para ver nesta escuridão onde é que um gajo vai encontrar a mão. Eu já fiz, portanto, se quiser. Ainda me falta 5. Aí está o Shin. Tomou a vida, tiveram. toma mais. Faltam 3. Eu curei, depois de curar, pois não? Por acaso curei-me. Não sabia que estava a curar. Eu disse lá, toma lá a vida por algum motivo. Não ouvi. Não ouvi tu a dizer nada. Oh, damn it. Está lá. Falta-me um. Não mereces. Depois de desperdiçar a vida. Está lá. Estou a ouvi-los. Não estou a ouvi-los, mas estou a ouvi-los. Olha, está aqui o gerador, portanto, está a aparecer aquilo que te falta. Creepers are here! Back off! Ah, está! Nossa, estão a começar a morrer aqui.
Fiz um takedown ao gajo. Boa! Nem sabia que estava para fazer. Finished! Too easy! Too easy mesmo. Excellent work! Now press onwards into the research facility. You are almost there! Você chama isso? Já ouvi. São dois. Para aquele lado. Só tu achas assim, é que numa cena tão grande nós não encontramos tipo nenhum dos itens, estás a ver? E ah, pois não. Aqui uma volta por alto outra vez, como agora temos luz. Ah, eu vou ali em baixo também, antes de entrar na porta. Só para vasculhar. Ali a granada. Aqui acho que não tem saída. Já, não tem. Não tem saída porque aqui é o início. Normal. Muito ali não havia nada, portanto. Olha. Nice. Mais Divine Grenades. Baixo, nenhuma mão a andar. Para destruir o que? O target? Ah, mas já apareceu. E a bonequinha que está no meio? Ah, não vi. Eu não fiz mira. Está morta. Oh! Dá um pica-pú agora. Oh! Já vi. Ok.
What the? Falta uma? Não sei onde é que ela está, meu. É, não dá. Está aqui um upgrade. É que aqui, neste aqui. Found a weapon attachment. Eu acho que há alguma coisa a aparecer ali. Nesses dois targets aqui, Jardim. Há alguma coisa que está a aparecer volta e meia. Eu vejo o brilho tipo da boneca. A aparecer nisso. E estou a ouvir a vozinha, foi retardada. Eu não estou a ouvir, por acaso. Ah, já vi. Aparece a volta e meia. Mas não devemos ter tempo. Olha aqui o upgrade kit, não me diz sim. Nada. Eu disse-te. Então não ouvi nada. Não ouvi, não disseste. Pronto. Disse. Whatever. Cá estamos. Cá estamos para descobrir. Vamos abrir estas bonecas. Found a landmine. Espera aí, será que. Ali são quantos? Ah não, ali são só 4. Se fossem 5 targets lá de frente, eu também se calhar pensava. Será que temos que acertar nos targets das bonecas? Ou ao fundo, estás a ver? Mas não, acho que não. Reloading. É aquele aspecto com 6 mudais. Yeah. Bem, não é nada. Bora lá. Para baixo foi para onde nós viemos, aqui foi onde eu tive, também não tem nada. Ou pelo menos que eu visse. Isso é um dos Flaggers team. Ao ringo do box. Não dá para tocar o sino? Espera aí, se calhar até dá. Não, não dá. É cá. A ver se descobri aqui algum segredo. Pois é, eu achei que estava ali uma luva sozinho e disparei contra ela por causa disso. What the fuck happened here? Chegaste a ver a casa de banho? Não, entraste tu, não fui. Está ali uma sanita com um gajo a espreitar. Todo mundo bonito. É que agora, tipo, deixa-me tudo paranoico. Estava a pequena mão poder estar escondido nessas merdas. Pá, realmente é verdade, mas... Não faço a mínima ideia, meu. Não faço mesmo a mínima ideia. Ah, vamos embora, vamos ver. Olha o neto! Bora lá, bora lá. What the fuck? Olha, já achei a mão. Já? Anda cá. Deixa ver, deixa ver. Tá. Está a fazer aquilo que eu mais odeio quando fazem na escola. Olha para o quadro preto. Ah!
Que pormenor da treta, meu. Ah, ele está vento, meu. Fogo. He's one of Schweiger's. We are still going in the right direction. É bonito, é isso. Que moca, meu. Andámos aqui à procura de certos challenges. Melhor, estamos a tentar fazer certos challenges. Este jogo tem collectibles e challenges. E aquela mão é um collectible, basicamente. Pois. Still no juice. There must be another circuit breaker nearby. Não, já nós temos os creepers outra vez. Engineer! Engenheiro? Ah, tinha que matar esses gajos com um shotgun. Por acaso eu ia dizer que ia fazer o circuit. Como é que vem um gajo de trás? Mas anda bem. Deixa os engenheiros para mim, se puder ser. Os engenheiros para ti? Preciso matá-los com a shotgun. Ah, está bem. Mas eu ganhei um sticker, não sei se isso já fez ou não, sinceramente. Se calhar até já fez. Como ganhei uma cena. Deixa ver. Ah, agora só consigo ver quando chegamos ao checkpoint. Must be another one to find. Mas para já apareceu-me alguma coisa, portanto vou deduzir que já está. Se não tiver, olha. Também já sei que estão a começar a aparecer, portanto. Pois, pois estão. Ok, eu ainda tenho, Ok, acho que está. Ligaste aí o switch? É. Era um de cada lado. Acho que não vem ninguém em cima, não. Pego! Olha, aqui tens, mas são pouquinhas, não são como a do Metal. Stay down. Get them on a roll. Está ali um engenheiro, deixa lá ter com ele. Ah, é, vai lá, vai lá. Eu não sei que engenheiro é que estás a falar, deve ser... São estes aqui, estes dois estão à minha frente. Ah, já vi com essas cenas. Understood, Nós temos aquela arma também, como pistola, por acaso. Nós temos. Ah, muito tempo nós andámos a gás. Falta-nos o quê? Falta-nos o documento. What? Mas isto estava à espera do quê? Estava alguns zumbis para ninhar ainda, era? As tantas. Bem, aqui não há nada para apanhar, portanto. Também acho que não dá para ter nenhuma delas. Vamos lá, siga. É tudo a checkpoint. Não está. Damn, Schweiger must have sealed the type behind him. Those plans show any other way into the lab? Not on these schematics. You are in a military facility. If you can find some heavy-duty explosives, you could try and brute force your way through. What? Tom. Eu vi um balão. Estava aqui um brinquedo, destruiu o brinquedo, virou um ovo estrelado e saiu um balão lá. É fucking weird, meu.
No. Okay. É, ai, ai, é um special. Neste tens, tens cenas especiais. É mesmo. Opa, está porreiro, está porreiro. Obedeto, está mesmo porreiro. E é grande, meus níveis, meu. Os níveis são mesmo grandes, meu. Kill confirmed. Tenho aquela cena do de me levantar. Morte. Quando estou no chão posso matar um gajo. Ui. É este. Got a landmine. Momentos. Isso era uma coisa que nos faltava. Agora falta-nos encontrar outro termite. Está aqui. Olha a tua preacher. Não, estou ocupado agora. Até levo. What the fuck? É que com esta coisa cansa. Pesadão, né? A stamina recupera muito mais devagar. Já parece igualzinho a personagem dele, não é? Que absurdo e tudo. É, o sub tem jeito para escolher. Espera, o que é que foi? O que aconteceu? What? Thermite set. Defending my position. Oh, enganei-me. Essa
Eu fiquei sem missões. Oh, tá a vida toda, sai. Giant down. Aí as costas. Cheia vida. Também precisava, mas isto como deve estar no fim. Este já está a querer com um espaço de fome, portanto. Não desanimes, não desanimes! Que vamos embora ou... É para ir, não é? Ainda. O objetivo agora é... Acho que não há mais nenhum. Também pensei há bocado que não havia mais nenhum e depois apareceu esse grande. Olha-me para esta sombra, meu. Anda aqui e vê-me esta sombra maldita. Yeah. Parece um gajo de machado ou qualquer coisa que vai acertar. Este com as esquinhas. Muito bom. Opa, tem piada. Tem mesmo piada. Este jogo é para tentar enganar um gajo. Sempre, pois... meu. Sempre. Uma hipótese. Acabei de fazer um ativo em todo tipo de chanel. Estar 4 níveis sem utilizar o medkit. Não sei porquê, porque eu usei no nível anterior em ti. Não, e tipo, eu tenho usado aqui no início, estás a ver? Uhum. Só comprar a vida toda. Mas aqui é aceito. Brilliant! I have absolutely no idea what's going on. Deixa eu ver aqui. Yeah. Tenho 7 de 15 engenheiros mortos. Olha, Jordan, eu fui ali à loja de brinquedos. Altamente. Fui ali à loja de brinquedos e já tinha uma lista à venda para experimentar com outras zombies. Ainda não tenho skin, ainda não tenho skin para aí. Não, God, please, no! No! Yep. No! No! Só que eu consigo pôr algum upgrade, consigo. Então vamos pôr os dois upgrades que tenho. Yeah, é shot... mais dano, mas... Mas a shotgun menos... dá jeito, pá, dá jeito, realmente. Tu isso tens razão. Vou meter mais magazine. Dá jeito. É isso. Magazine e damas já está. Que garrafa é esta? Não sei, mas... Ah, tu é tiro. Reloading. Parecia um elixir. Holding position. Já estou. Ready. Update done. Sim, também tenho, já tenho a minha toy weapon. Pronto, já sabes, aqueles engenheiros. Eu sei. Referência deste caminho. Sim, sim, sim. Não te curaste. Ao Totó. Nice. Simple plan. Ou não.
Agora vai assim. Esquece-me sempre disso. Hello, friend Carlos. Is Dr. Schweiger with you? Esquece-me sempre disso, ó, maninho. I'm sorry. É isso, olha. A seguir, não tenho agora, que eu já fiz ao bocado. Vou levar o mar. E comentar alguns. Então o que é que temos aqui? Ok, só os quatro do costume. Vamos saber. Eu estou aqui a vasculhar um bocadinho aqui as cenas à volta. Pelo menos pensei que íamos a uma casa de banho. Ora bem. Não. Ok, vou ter contigo, Assu. Olha a Preacher! Eu para encontrar esta arma assim no meio do nada é um espetáculo. Não sei porquê, não sei poder pensar nela. É um mini laboratório, já viste? Zombie bait here. Oi? Ah, é zombie bait, ok. Isto é parecido com aquele comboio que nós tivemos no jogo anterior. Parecido com aquele comboio? Yeah, com os cilindros, com os coletes lá dentro. That's one piece. Oh, não te lembras. Olha, mas temos aqui um rito. Lembro. Temos aqui um rito para ativar. Peraí, deixa-me entrar contigo. Vim até contigo. Ui, temos aqui um lança-granadas também. Lança-rockets. Lança-granadas, foda-se. O rifle está lá fora, velho. Tinha aqui. Agora a missão fazia assim: game over. Arrebentaste com o gerador. Momento. Vixe. Deve estar aqui. Deve estar aí, deixa-me ir. Oh, não. Creeper spotted. Olha, fiz um tiro. Matar 3 inimigos com um tiro disto. Bem, se eu com o mapa da outra vez, estes foram os últimos. Confere. Já estava preparado para disparar. Agora melhor passar aqui para apanhar munições, ou seja, o que for preciso. Olha, vê se há um medkit no chão. Não é uma parente, infelizmente. Não. Tá boa. Bem. Bora. Não mexe? Ai, tá bom. Eu ainda estou à espera de encontrar a mão, fazer uma operação.
Cara, acho que é um collectible engraçado, por acaso, de terem posto esse tipo. É, andas à procura, obriga-te a explorar o mapa. Eu curto esse fator. E é um objetivo tipo diferente, em vez de ser uma coisa parada, é uma coisa que está tipo a inventar. Olha o nosso nível de upgrade. Be careful while inserting the firing components. These parts are very expensive. Nice. Fechou. É isso, mano. Ah, é que isto está sempre a olhar para baixo. O componente estava aqui. Qual componente? Não fui eu que o apanhei. Fui eu que apanhei. Caralho, estás a ver tipo este quadro aqui, olha a seta para baixo, estás a ver? Sim. Podia ser alguma coisa, por isso é que estava a brotar. Não disse onde é que estava. Peraí. Ou foi em ti? Deixa eu ver. Não, acho que o texto não foi tão grande que apareceu. Foi isso, calhar até foi. Oh well. Ok, nisso, este jogo dá para militar. Se dá, não sei como. Porque não sei, no control, gajo, não sei tu. Got a grenade! Acho que falta um. Ok, now what? Hey? Just strap it to a rocket? That's fine. Now the firing components have been installed, we must calibrate the core. Head to the calibration bay and begin. Vale. Eu estou a ver só para fazer um propósito. Calibrating now. Não, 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 todos limpos. Eu posso ir ajudar. Já está mais ou menos controlado aqui. Aqui não é bem controlado, aqui é simplesmente a tentar passar por X number. You did good. Confusão que está. Quantidade de tralha que está aqui. Fosca-se. Ok, that's done. What now? Now head to the room above you and activate the radiation induction module to infuse the core with arcane energy. It's the big red button, you can't miss it. I understand, I think. Não, a gente vai ter que encontrar um cómico.
push the red button. Is that it? Now we wait for the induction module to charge. Once it's finished, we release the charge into the core and pray it doesn't right. How do you do that? By pressing the release button. Just make sure you're safely in the induction module. You don't want to hear the coils when they fire. Temos que... Onde leva, Frank? Hã? Acho que temos que ir lá para baixo... Não? Não, não quite. Next, we need fire fuel. Head to the testing room downstairs. Once all the station tanks, and activate the distilling apparatus. Go to testing room. É daquela frente. Não sei que a janela deu para saltar, não sei. Não dá. Ups. Fechei-te na rua, só para que saibas. Não. Jardim! Não te preocupes, tu tens companhia aí fora, mas eu também tenho aqui. Estamos os dois entretidos. Yeah. Por causa, acho que aqui fora, aqui dentro já cobre. Há um zombie para fazer um takedown, que a minha vida não está muito saudável. Calma-se. Still, no. You must activate the infusion being triggered now. Cuidado com a tua esquerda, porque eu estou aqui a matar os gajos daqui. Eu notei, eu mirei nos gajos e tive no ir ao sítio.
Visuals in. É básico. It's ready. Quer dizer, cá em cima pode ir, não faz lá, mas... Almost done? Good. Continuamos a faltar o documento. É pena. Não falhámos o desafio. Era fazer isto tudo em 12 minutos. Olhámos. Nothing you cannot handle, eh? Once you have installed our brand new arcane core into the missile, proceed to the signal. I shall be waiting for you there. God damn it. I feel so... Would you like to go again? Eu não sei para qual lado dizer... Para ser foz é pá, e portanto nós queremos instalar isto neste gajo. Provavelmente. Já temos de trazer isso ainda para aqui. Novo. Get to the safe room. É do todo corredor. Não. Ah, já mesmo já aqui. Passamos. The safe room is here. Ainda falta um nível Phoenix. Ainda falta mais um. Eu agora estou com um bocado curioso. Ninguém diria que os outros jogos, nos outros mapas, eu andava com 50 de cura, assim. É isso. Ok, agora não te esqueças de curar. Yeah. Avenge? What do you mean, avenge? The doctor, he went to the site to measure the time of frequency, but... God damn it. Bruno, are you copying this? Schweiger's dead. Dead? That reckless fool. We can't let his death be for nothing. You must stop that storm. Game Bush? You can't do it. I believe in you. That's just safe. Grab some supplies from the bunker on the right. I understand. Supply crate here. E aí, estou a nível 15, posso pôr um terceiro parque. O que é que eu vou pôr? Já estou curado. Pum, pum. Pum, pum, pum. Esse ainda se termina. Então mods. Usar o attachment size. Ah, ok. A cena do medkit ressuscita-te. O A, o B basicamente cura aliás à tua volta. Ao pé de ti, neste caso. Vou levar isso.
Acho que é uma coisa fixe. I can call forever, you know? Só não percebo porque é que isto outra vez continua sempre a dizer que é novo, que é estúpido. Completamente estúpido isto. Bem, eu estou pronto. Toma militama. Post. I can wait as long as I have to. Ah. Nice. Mad kid. Olha, aqui temos, aqui temos uma daquelas cenas. Certeza que é este gajo já aqui, quer ver? Bruxo. Yeah. Como estava a ser atacado por um pesado. Ah, o mendigo é rápido, olha, já está feito. Yeah. Agora é só os coletores do tubo. Supply crate there. Panzerfaust. Só sei o que significa. A probabilidade de nós encontrarmos aqui muita gente é alta. Parece-me que sim. Conheces-te um cónico? Não é? Sim. Então só nos falta o mesmo apocalipse do nível anterior, meu fónico. Eu apagrei também. Oh, creio. Não tinha ouvido a parte toda, creio. Aqui neste spotzinho. Portanto, vamos ter... Vamos a ver o nível todo aqui. Ah, viste, o spot é pequenino mesmo. Eu acho que vamos ter aqui porrada. Eu estou a subir aqui a torre, ver se há alguma coisa aqui. Aqui amo, deste lado. A vir malta dali e dali. Yeah. Certinho. Ou seja, vamos ter que defender este bunker como fizemos no Sniper Elite 3. É. Vai ser bonito, vai. Eu acho que cá fora só se for a mão. Ela vai estar aqui a alguns, vais ver. Ah, de mapa anterior não havia, pois não. Não. Pois não. Eu vou ativar aquilo, assim. Eu estava à tua espera. Vamos. Portanto. Oi? Ok, here's the plan. Cá dentro. And find the lever that activates the conveyor. Temos muita coisa. Demasiado. Ai, é, mas ele é a tela de flash. Ai, Jesus. As armas todas e mais. Ai, estamos fodidos? O que é que ele está contra? Eu estou a pensar mesmo nessa parte. Eu vou lá em cima. Ah, isso eu vou contigo. Nunca sei o que é que o gajo espera. Jesus.
pulling the lever. Get ready. Ai, o novo arco ficou. Está ali uma cena em cima. Como é que vais para ali para cima? Olha. Ah, o rocket vai ficar em posição, já percebi. Entendi. Nós não conseguimos pegar no rocket, né? Não conseguimos fazer nada em cima, mas o rocket vai ficar em posição. Ele vai sair de lá de dentro para aqui para dentro, ok? Basta perceber. Vamos só ver o. Engenheiros? Mentiroso. Ou isso eu matei os com o rock. Ok, eles vão atravessar para o outro lado. Ai, é good. E o airstrike brutal. Cá está. Thank you.
Acabo que explodiu e ele matou-me. Tenta pisgar-te aqui, que não estamos bem. Eu piso-me, tinha de me curar. Já. Yeah. Vamos ali para dentro, para a beira deles. Não, nós temos que ir lá de cima, moço. Temos que ir? Temos que ir lá de cima. Landmine here. Pois, mas eu preciso de balas, sim. E buscar balas, pelo menos. Não, não consigo fazer nada. Cá estou a ir. Estou a limpar aqui, moço. Coitado do zumbi. The fuck, man. Zombie tanks now. Me, take cover and use your explosives. Olha. Ei, que boi. Dá para saber. Tem que se acertar ali no... Eu ainda não consegui ver onde é que ele está. Onde é que é para disparar, porque ele está bem muito diferente a mim. Yeah. Get engineers. Acho que tinha as munições mesmo aqui já em baixo, onde eu estou. Mas se eu soubesse que ia ter isto, não tinha tudo usado lança rocket, né? Já limparmos o tanque? Não. Carl, stay with us. We need you out there. Também dava um vídeo até vida. With Bonza Shrek. Heading to the launch pad. Stay in the cast, the ultimate. It's how much longer for this? It should take about half a minute before we are ready for the launch. What's that noise? There's many dead things. Time to make big for the boom is now. Being a creeper, Smith. Just hold the line and prepare to fire. Sure. Reload. That's it. Calibration completely fire ready. Fire. This one's for Schweiger. Armor giants are here. Eu peço desculpa, mas tinha uns muitos zombies. Eu fui já ativar. Yeah. O zumbi está a ser puxado.
Exatamente. Está muito a fixe, curti. Ai, os nossos cientistas vão lá, pronto, lá vão as virar zombies também. Agora, sai ali uma mão gigante. Eu não tirava a máscara. Eu também não. E não virava costas, caralho. Ai, não, mas o meu boneco usar binóculos não combina. Não, não. Oi? Aquele flash. Aparece sempre aquele flash agora, meu fogo.